Use o cupom de desconto CAIO10 para 10% de desconto em toda a loja. Aí galera, estamos aqui no Chipotle. Peguei uma tigela grandona, comi quase nada hoje, velho. São 9 da noite. Christian, say hi. What up? He got some tacos. I've never had them. It's like crunchy tacos. Yeah, I don't know. Okay, let us know if it's good. Take a bite. Okay. Let's see. Okay, let's go. I miss Chipotle. I think the answer is pretty much obvious. True. Got that Chipotle pepper on deck. Yeah. Let's feast. Okay, Kat. Please explain. Just explain yourself right now. She doesn't even know. I don't know what happened. We're done. It's okay. She can't rip it. It's okay. Should I go try to walk down the hall? Like down, yeah. Down the stairs too. No! I already fell downstairs. Can you even see? No. Hello? Stop. Say hi. Hi. That's Ashley. She's pretty cool. She's tan as shit right now. Guys. Help me a little bit. Oh, we should have one of those hoverboards. Yes. That would be so fun. Yeah, that would be fucking good. Come on. There you go. Is there something in the hall? Yeah. Dude, look at this. What are you doing? I'm recording. This camera's expensive. I know. So, talk about what you ordered. I'm gonna flip it to my face. Hey, okay. I can see myself. So okay. She ordered a 7x7. Let's see how many calories a 7x7 has. And a milkshake, right? Yeah. You guys are cute. Thank you. Look. She ordered a burger with 7 patties, 7 slices of cheese, 2 buns, right? Or is it 1 bun that you couldn't have? 2 buns. 2 buns. Or is right? One that's good? I mean, it's a pair of buns. That's 2:30 in the morning. It's 2:30. Okay, it's not 2:30. It's like 2:34. Okay, that's 1,330 calories, okay? I can't see me. What shake do you order? What's the black name? Raspberry chocolate chip. That's not fun. You're not fun. This is confusing. What'd you order? A birthday cake shake. Sounds healthy. No. What did you order? Whoa, that's close. Sorry, your fat face. A lot of chocolate. Your fat face. Yeah, I don't like it. Fluffy. Okay. Fluffy, what did you order? You think my hair is making my face look less fat because it makes my head longer? No. I'm going for the man bun. I don't like it no. Right now. Yes. No. Yes. I like man buns. I do, but I don't see it on him. I feel like he'd look like a sumo wrestler. What? That was the worst example you could use. Okay. Let me. No, I gotta show the. The world needs to see this man right here. Basically, she's just calling him fat. Man crush. Man crush. Now let me show you what you're gonna look like. Let me show you what you're gonna look like. I gotta see this. Wrestler. Hey, you didn't tell them what you ordered. Oh yeah. Well, she told me I wasn't really gonna eat anything, but she told me I told her if you eat the 7x7, I'll order a burger. So I just got the. Did I get a single? A regular. You got a single. And you got a single with everything but mayo. Yes, because mayo is just adds fat. It's delicious. But, okay. I found him. No. Let me see it. I'm trying to pull it up. Oh my god. No. I'm trying to pull it up. Here. You suck. This is what Kyle there
And Kyle would look like that with a man butt. Hey, they should have people that look $1 million. Can you talk in Portuguese to them instead? Ideia de $1 million. Desenvolva um aplicativo que tira uma foto sua e te coloca com um coque pra ver como é que você ficaria com um coque. Ou qualquer corte de cabelo. Aí você não precisa fazer, você só olha o aplicativo e vê se você queria. It comes with it. No, I asked without it. And you didn't. She's on that liquid diet? No. Okay. Look at that. Count. Get a seat. There's 7 in there. You pay for 7? I don't know if you're gonna finish this. I think she will. Let's see. She's small. I think there's. Yeah. Okay. That's what Man, I got. There's a. On top. What? It's just funny. It looks real big. Troll. It's like as big as my face. It's a lot of food. Oh. He just finished my milkshake for me. And he's licking my. Scooping welcome. The bottom. Really didn't want to do this, but it's all gone. Yes, he did. I only. He wanted to. Look at you're like, God, is there any more? I hate this. I hate you all. He's over here like, any more? Cat is more than halfway done. Oh, I know you would be able to finish it. If I finish this chunk of fucking meat in the middle. Okay, explain yourself. I didn't finish the burger, okay? Yeah, okay. Why? Because I don't want to be sick tomorrow, okay? That's not an excuse. That's like the what? It is. It's an excuse, but it's the truth. Okay. That's fair enough. But you know, child in Africa could be in that. They can have the rest of it. Okay. You're gonna ship it? If you want. Yes. Can I get a box? Fala, galera. Bom, estava treinando aí. Sexta-feira encontrei o Cameron, meu amigo que eu treinava já há bastante tempo com ele nos meus primeiros anos de faculdade. Ele me ajudou ano passado, fiquei na casa dele, competimos juntos ano passado. E eu precisava levantar peso. Eu tava precisando de um descanso mental. Eu tava precisando simplesmente treinar o ego realmente. E eu treinei o ego. E tem o seu lugar sim no treinamento, às vezes você precisa disso, você precisa fazer isso pra você se sentir melhor com você mesmo, sabe? É claro, galera, não vai se matar, não vai colocar peso que você não aguenta e se machucar, mas eu coloquei umas cargas um pouco mais pesadas sim, porque eu realmente precisava disso, eu coloquei uma música boa e foi isso aí. Então, vou colocar uma música aí e deixar vocês verem esse treino de costas. Mudei o treino, fiz exercícios que eu não costumo fazer, simplesmente porque eu tava pilhado e era isso que eu queria fazer.
Galera, é o seguinte, cheguei do treino agora, vou comer bastante proteína, como vocês estão vendo, deve ser umas quase 300 gramas de frango, salada, depois eu vou comer um pouco de carbo também, que eu preciso. Você estava comendo só off-season, eu tô com mais de 3 mil calorias. Tô chegando naquele ponto já que antes eu gostava de comer tudo e comer, nunca me saciava, sempre tava com fome. Chegando naquele ponto que tá difícil, sabe, de ingerir todas as calorias. Mas hoje, não vou mentir pra vocês, eu vou sair, é sexta-feira, vou sair com minhas amigas. A gente vai numa outra cidade aí. Eu acho que eu vou beber um pouco. E tudo com moderação, galera. Tá, beleza. Eu não aconselho beber. Eu já falei pra vocês, eu não bebia antes. Acho que eu nunca falei isso pra vocês. Assim, eu já falei que eu nunca bebia, né? Nunca usava nenhum tipo de droga. Mas eu tô nesse off-season, eu tô aproveitando bastante. E eu só vou sair, me divertir um pouco, espairar a mente, né? E é isso, tipo... eu acho que com moderação não tem tanto problema. É claro que não é uma coisa ideal pro nosso esporte, né? Mas o álcool, o que ele faz? Ele inibe sua capacidade de oxidar gordura, tá? Então, as calorias do álcool, cada grama de álcool tem 7 calorias, que é bem alto. Só que as calorias do álcool em si não meio que podem ser convertidas para gordura estocada no seu corpo, porque não é um nutriente. Mas ele inibe a sua capacidade de oxidar gorduras. Então, se você come muita gordura nesse dia, ou muita caloria nesse dia de comida, mais o álcool, aí sim você pode ganhar um pouco de peso, etc. Então, o que eu vou fazer? Eu vou minimizar meu consumo de gordura do dia e também abaixar um pouco as calorias, porque álcool tem caloria. Mas é isso aí, tipo, se você tá no off-season e você quer um dia sair com seus amigos, sabe? Não sempre, cara, isso é tipo uma vez por mês, sabe? Uma vez a cada 2 semanas, beber uma cerveja ali e outra aqui. Não é uma coisa muito problemática, assim, né? Não vai te trazer tantos, você não vai dar passo pra trás, assim. E eu sou sincero com vocês sempre, né? Não vou ficar escondendo nada de vocês que eu faço. E é isso aí. Então, vou começar a refeição. Depois eu não sei o que eu vou comer de carbo aí, mas um carbo mais limpo, sem gordura, como eu já falei. E é isso aí, vou sair. Depois tem bastante coisa pra fazer, pra escola e tal. E não sei, cara. Tamo em abril já. Você vê como o tempo voa. Nem sei mais o que eu ia falar pra vocês. Eu falei com o meu treinador, eu acho que eu vou competir em 2017, não sei quando ainda. E talvez a gente vai começar um outro mini cutting daqui a pouco, porque eu tô um pouco cansado da minha cara de bolacha. Mas faz parte do off, ainda consigo ver meu abdômen, tá legal, eu tô progredindo bem. Então, é uma coisa que faz parte, a gente tem que se acostumar, porque a gente se apega muito àquele corpo seco que a gente fica no cutting, né? Mas se você quer ter progresso na academia, você precisa passar um pouquinho por isso, sabe? Ficar um pouquinho com a BF um pouco mais alta, pra depois poder fazer um cutting e mostrar todos os ganhos que você teve e ficar com um shape bem legal. Então é isso. Nossa, meu braço tá doendo, eu tava jogando vôlei. Putz, cara, que saudade de jogar vôlei, joguei vôlei até agora. Mas eu cortei uma bola na cara de uma mina, velho. Aí acabou o jogo, coitada. Foi sem querer, não mirei também. Mas é isso aí. Aí, galera, iogurte com brownie de Fiber One. Esse brownie são, acho que 90 calorias só. Tem 5 gramas de fibra cada um. E esse iogurte é aquele que eu sempre mostro pra vocês, que cada pote tem 9 gramas de proteína, 4 de carboidrato e 1.5 de gordura. Então isso daqui que eu vou comer, já comi frango, batata e salada, e esperar 1h30, acho, e vou pra academia treinar perna. Então é isso aí. Bom, galera, a Holly está aqui. Eu tô falando em português porque eu já filmei isso uma vez em inglês, só que eu falei muito. E aí, tipo, não teve sentido ficar só falando em inglês, né? E é mais fácil também falar em português. Então, o que aconteceu no último diário que eu falei que ela não ia aparecer mais, era verdade, não era uma piada de 1º de abril. Eu nunca faria uma piada de 1º de abril desse jeito pra vocês. Simplesmente é porque foi um grande desentendido e na hora, foi bem na hora que eu tava finalizando o vídeo, mais ou menos. Então eu já fui, filmei, coloquei, e eu não devia ter feito isso. Foi uma coisa muito rápida, muito uma atitude que eu tomei muito rápido ali na hora de cabeça cheia, né? E eu não devia ter dado um pouco de tempo pra esse tipo de coisa.
A gente é uma família, assim, sabe? Eu mostro tudo pra vocês. E é um jeito que eu lido com as coisas. É ligar a câmera e começar a falar com vocês. Porque eu me sinto bem dessa maneira, às vezes, sabe? Simplesmente desabafando tudo pra vocês. Então, por isso que eu fiz isso. E eu quero que vocês entendam que... sim, a Holly vai estar nos vídeos. A gente não é namorado, como eu falei. Também não posso falar que a gente é só... super amigos. A gente tem uma conexão muito... Time out. What did you have in this? Water? Smell it. I had milk, chocolate milk with protein powder at one point. I'd rather die of thirst. Wow. That was okay. Sorry. Keep going. Então, a gente tem uma conexão muito interessante, muito diferente, que muita gente não entende, né? Nem nossos amigos, assim. Então, às vezes eles ficam com um pouco de ciúmes e tal, e não conseguem entender o que a gente é. E eles acabam criando mais desentendimentos entre a gente. E eu queria falar pra vocês que o que vocês assistem no canal sobre a minha vida, minha e da Holly, é o que eu filmo, que eu seleciono, edito e coloco. Mas, tipo, eu passo muito tempo de todos os meus dias com ela. Então tem muita coisa que vocês não veem. Vocês veem alguns minutos da minha semana. E eu não gosto muito de expor tanto, assim, esse tipo... essa parte da minha vida. Porque eu nunca fiz isso nem com a minha família, sabe? Eu nunca fui muito aberto com esse tipo de coisa. Eu guardo bastante coisa pra mim. E eu não quero declarar nada aqui no canal publicamente, porque ter uma vida pública é difícil, sabe? Tem os grupos no Facebook que vocês sempre postam nos meus Snapchats ou alguma coisa e começam a, sabe, especular, fazer especulação. E às vezes vocês acabam falando coisas que vocês acham que é verdade, mas que não é, porque vocês se baseiam só no que vocês veem no vídeo, mas tem muito mais coisa. E às vezes também no vídeo não dá pra entender direito, mas... queria só esclarecer que tá tudo bem entre a gente. E eu queria me desculpar pelo mal entendido aí que rolou, né? E desculpar por deixar muita pergunta no ar no último vídeo. Eu sei que muita gente fez muita pergunta e ficou confuso. Mas eu sempre jogo aberto com vocês, galera. Até onde ou minha privacidade me permite, eu vou jogar aberto com vocês. Sempre fiz isso. Obrigado por todo o apoio que eu recebi, sabe? Obrigado a vocês que também, sabe, deram apoio pra Holly, foram perguntar se tava tudo bem e tal. Eu sei que muita gente foi, e ela até ficou um pouco sobrecarregada, vamos dizer, de sentimentos, assim, eu não sei a palavra em português, porque ela não tá acostumada com esse tipo de vida que eu tenho, né? Tipo de uma vida mais pública. Mas eu queria que vocês respeitassem só essa parte nossa. E continua assistindo os diários, ver o que vai dar aí. Gosto muito dela, gosto muito de mim. E a gente tá bem, graças a Deus. A gente é super amigo, eu sei que vocês gostam muito dela. Ela é uma personagem muito importante aqui no canal. Eu sei que vocês se apegaram tanto a ela que vocês ficaram tristes que talvez ela não aparecesse mais no canal. Mas é isso aí. You're talking too fast. I know. I try to talk faster because, I don't know. Because I talk too much. But yeah, what do you want to say? Say, don't ever let Kyle get mad at you because he will block you on everything, on all social media. That's not true. Oh, what's so? You didn't block me on Facebook, did you? No. Okay, we got one. And I didn't block you. I just blocked you on Snapchat. I unfollowed you. Same thing. No. You also gave away my chocolate. Hey, that's Trey's fault. He ate it all. You gonna get mad about chocolate right now? A little bit. Okay. I think you said it all. I don't know really what you said. Well, I said the same thing I said before. Okay. I don't know. About them messaging you or something. A lot of them are nice, but it made it harder to deal with. There is some really nice support. I could probably have a little following. Like, we could have like a war. Yeah. And like, okay. I'd steal them from you. No. No, they'll probably be okay with that. But that's fine. I'd start posting like booty pics. They'd ditch you in a second. They're guys, so I wouldn't blame them. But all right. Okay, guys.
Só queria esclarecer isso pra vocês, porque acho que vocês merecem essa explicação. Ficou muito longo, desculpa aí por ter falado tanto, mas é isso aí. É, tamo junto, até o próximo vídeo. E dá aquele like aí, dá aquele joinha. Espero que vocês curtam, porque aqui é pra mostrar tudo, os altos e baixos sempre pra vocês. E tudo jogo limpo, beleza? Então é nóis, valeu galera, tamo junto.